Isso aí foi batido e mexido. Vou baixar esse aqui 15 segundos. Então, vamos com. Vou baixar para 15 segundos. Preparou? Vai. 20 não para o Todo mundo está todo mundo sempre com 20? Eu tenho que essa aí foi a 20 quando o combatente não queria sair. Preparou? Eu vou avisar lá, se alguém bater no meu genital, eu tenho que fazer massagem.